amou e a pedra a deixou. E levantou-se os rebios. E chegando à tarde, trouxeram muitos endemoniados. Não era um só, não, eram muitos. Muitas pessoas endemoniadas. E hoje também existem muitas pessoas endemoniadas. Amém? Demônio que age com grande velocidade, com escândalo, e demônio que age no silêncio, no calado. Ele é um capeta secreto. É um diabo secreto que age silencioso, que você não percebe que ele está no teu lado. Amém? Você não percebe nada. Amém? Os olhos começam a mudar, o semblante começa a mudar, e você pensa que ele está no natural dele. Mas ele não está no natural dele, está começando a mudar. Ele está virando aí, né, alguma coisa. Né? O incrível Hulk. Que prega assim? Tem pessoa que quando ela começa a ficar endemoniada, ela parece estar virando o incrível Hulk. Né? Começa a virar os olhos, começa a virar a cara, e o rosto vai ficar diferente. Daqui a pouco, né, começa a levantar os braços para cima. Aí quando você menos espera, você está diante do incrível Hulk. É a pessoa endemoniada. Quem é assim? Amém? Enquanto você vê uma pessoa endemoniada fazer barulho, normal, tudo bem. Eita, vamos expulsar logo. Mas se você perceber que a pessoa está calada, está mudando, vigia. Vigia e não vai ter dessa de dizer assim, vai diabo, sai diabo. Não, não cai dessa não. Porque se a pessoa não estiver endemoniada, ela vai ficar endemoniada na hora. Amém? Se ela não tinha tendência de alugar para o diabo e fazer bagunça dentro de casa, ela vai passar a fazer bagunça em casa. Por quê? Porque há poder na sua palavra. Amém? Há poder na sua palavra. Da partir que você apontar o dedo para alguém e passar demônio. E se o demônio não estiver ali, ele vai entrar. E se ele entrar naquela vida, você vai ter grande trabalho para expulsar aquele demônio. Aí vai ter que acordar o pastor Sérgio no outro lugar, né? Para o pastor ser na casa dele, na sua casa, expulsar o demônio que você mesmo provocou naquela pessoa. Quem vem assim? Amém. Amém? Porque existe isso. Existe isso, existe o demônio, que ele se manifesta automaticamente, e tem aquele demônio que a pessoa provoca aí. Provoca. É que nem o leão. O leão está lá quietinho na jaula. Aí aparece a criança no zoológico e começa a cutucar o leão. Vai, leão! Ô, leão! E vai mexer com o leão. Daqui a pouco o leão levanta lá naquela jaula e começa a rugir. Começa a fazer um rugir. Quando a criança vem, espera, o leão levanta e ataca a criança, como já aconteceu. Já aconteceu já. De leão atacar uma criança no zoológico. Já aconteceu isso já. Amém? Por quê? Porque o leão está quietinho, quietinho, e a criança, coitadinha, né, a sua inocência, bota a mãozinha lá na jaula, sem maldade. Aí o leão para e pega na mão da criança. Amém? Assim também é o diabo. Quando a pessoa começa a mexer com ele, ele está quieto, está ali quieto, e a pessoa começa. Amém? Tudo é o diabo. Tudo é o que está fazendo. Amém? Tudo é o diabo. Não é assim? Tudo é o diabo. Expulso, vai, diabo. Né? Está doente? Não, estou o diabo que cura uma doença. Amém? A pessoa discutiu com alguém? Não, é o capeta. Tudo é o capeta. Quem pega assim? Amém. Mas tem situação que é demônio. Tem situações que acontecem na vida de uma pessoa que é demônio. Dá para perceber que é demônio. Quem já tem esse discernimento, levanta as mãos. Quem já tem já? Perceber que é o demônio. Que está usando alguém. Mas olha, se você perceber que o diabo está usando alguém, fica quieta. Fica quieta, expulsa em silêncio. Expulsa quietinha, mulher. Não fica falando. Vai, diabo, sai, demônio. Você só pode estar com o demônio. Você só pode estar com o capeta. Você só pode estar endemoniado. Se a pessoa não tiver,
Vai ficar na hora. Vai ficar demoniado mesmo. Aí ele vai pegar o copo, vai jogar no chão, vai pegar o prato, vai quebrar o prato, vai pegar a panela, vai passar a panela. Por quê? Porque ali você acordou quem está dormindo. Quem crê assim? Amém. Outra coisa. Amém? Para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías, que diz: Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e levou as nossas doenças. Jesus veio para isto. Jesus, quando ele veio ao mundo, ele veio na sua missão, amém, de curar as pessoas, salvar as pessoas, salvar a humanidade, amém? Na verdade, é como diz aqui a palavra, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías, que diz: Ele tomou sobre si as nossas enfermidades. Jesus tomou sobre si as nossas enfermidades, as nossas dores, amém? As nossas tribulações, as nossas provas, as nossas doenças e as nossas fé. Curar as nossas fé. Amém? Existe febre de toda a natureza. Febre carnal, febre interno, febre externo. Existe febre de manias que existe por aí. Novidades que o mundo inventa. Cada tempo é uma moda que o povo inventa por aí. É moda de uma coisa, é moda de outra coisa. E as pessoas vão seguir as modas, vai seguir as novidades. Quando as pessoas menos esperam, está todas perdidas. Amém? Porque na verdade é tanta coisa nova que anda aparecendo. E tem pessoas que faz questão, amém, de adoçar determinadas modas através de uma lei. Uma lei, amém, que faz que as pessoas, elas na verdade seguem aquela moda com mais ousadia. E aí aquelas pessoas que têm assim uma mente pequena, não tem a mente curada, não tem a mente de Cristo, não tem a mente de Deus, começa a seguir essas febres, começa a seguir essas modas que o mundo anda inventando, amém? Abre Jesus, que o mundo anda criando, e aí a juventude vai se perdendo, as pessoas vão se perdendo no mundo lá fora, mas por quê? Por causa dessas febres que vai aparecendo todo ano. Quem crê que é assim? Amém. Mas nós que estamos hoje no Evangelho, estamos livres dessa febre que anda aparecendo por aí. Porque na verdade, nós não andamos atrás de novidades que andam por aí. Uma coisa eu aprendi com meu pastor lá atrás, de não ficar correndo atrás de novidade. Novidade ali, novidade aqui, novidade lá. Para mim não tem esse negócio de novidade. O meu negócio mais é ficar quieto no meu lugar e não ficar atrás de novidade. Amém? Ah, lá do outro lado tem lá uma pessoa lá que cospe fogo, né? E as pessoas saem correndo para ir lá ver quem é que está cuspindo fogo, né? Comigo tem esse negócio. Pode aparecer gente cuspindo fogo por aí, pode aparecer gente dando um pulo do macaco, pulo do gato para cima. Pode dar meia lua para cima, eu não quero nem saber o que é assim. Eu não quero nem saber de certas novidades. Amém? Que a minha novidade hoje é o quê? É servir a palavra. É servir a palavra. É servir a Deus. É servir o Evangelho. Mas tem muitas pessoas que elas andam atrás de novidades. Amém? Fica atrás dessas febres que estão aparecendo aí nas redes sociais, nessas febres que estão aparecendo aí nos canais de televisão. É cada dia, cada ano, é uma febre nova, é uma situação nova, e as pessoas vão se perdendo com isso. Quando menos espera, está completamente afastado do Evangelho.
Ele está completamente afastado da palavra. Amém? Então, por isso que nós temos que precaver com essas coisas. Amém? Por isso que nós temos que tomar cuidado. Amém? Você tem teu pastor, então é aquele pastor que é o teu pastor. Amém? Você tem aquela igreja que você congrega, então é aquela igreja que você congrega, que o teu pastor vai estar do teu lado. Quem crê que é assim? Amém? E não ficar correndo atrás de novidades por aí. Porque quem pula de galho em galho, uma hora cai. Amém? Uma hora cai, uma hora tropeça, uma hora volta para o mundo, e aí o pessoal menos espera já perdeu a salvação, já perdeu a paz, já perdeu tudo, aí pronto, aí virou bagunça. Quem crê assim? Amém. Mas o que mais me chamou a atenção nessa palavra, olha só quando o verso 15, e tocou-lhe a mão e a febre a deixou. Quer dizer, na hora que Jesus toca na mão de alguém, se alguém tiver fé naquela hora, a sua febre é curada. Amém? Os seus problemas são resolvidos. Quando a pessoa toca nas mãos de Jesus, Jesus toca nas mãos dela, ela recebe a cura, ela recebe a libertação, ela recebe a bênção. Amém? É só deixar Jesus tocar nas suas mãos. Assim como Jesus tocou nas mãos da sogra de Pedro, Jesus também quer tocar nas suas mãos e mudar sua vida, mudar sua história. Amém? Quando Jesus fala assim, eu estou tocando agora nas suas mãos, então você estende as mãos para ele tocar nas suas mãos. Quem vem assim? Amém? Deixa Jesus tocar nas suas mãos para sua vida mudar, para sua casa mudar, para sua história mudar. Amém? Para tudo mudar, para você ter uma vida. Amém? Uma vida consagrada, uma vida abençoada, amém? Uma vida resolvida, amém? Porque quando Jesus, ele toca na sua vida, é tudo muda, amém? Muda a sua vida, muda a sua história, muda o quadro da sua vida, amém? Se o marido bebe, não bebe mais, amém? Se alguém tem o vício vai embora, por quê? Porque você deixou Jesus tocar as suas mãos, amém? Quando a mulher percebe que o marido não quer nada, ela tem que fazer a parte dela. Para quê? Para ela mesmo atrair o marido dela para Jesus. Quem fica assim? Amém? Se ela não pode ficar pregando todo dia para ele, então ela vai orar por ele no canal, vai orar. Vai orar por ele na igreja, vai trazer o nome dele, vai colocar o nome na oração, e assim ele já está trabalhando. E a febre vai sair. Vai desaparecendo. Amém? Porque a Bíblia fala o seguinte: a mulher sabe, a gente fica em casa. A mulher toda derruba com as mãos. Então, se você é sábia, você quer ganhar alguém, então faça isto. Você já sabe. Amém? Começa a orar para a pessoa. Amém? Traz o nome da pessoa. Traz uma roupa da pessoa. Vamos orar na roupa. Vamos ungir a roupa. Vamos ganhar essa alma para Jesus. Quem crê assim? Amém. E assim procede. Se eu quero a salvação de um amigo, ou de um amigo, ou de alguém, eu vou estar sempre colocando o nome da pessoa na oração. Amém? Mesma coisa, uma mulher solteira, uma mulher que tem intenção de casar amanhã, de repente ela conhece um namoradinho. Ah, eu quero meu namorado convertido. Então vou começar a colocar o nome dele na oração, o nome dele. Vou pegar um lenço dele, vou levar na igreja, pastor ungir. E assim Deus vai trabalhando. Quem crê que é assim? Amém. E a febre vai saindo, os vícios vai desaparecendo, e as pessoas começam a servir ao Senhor Jesus. Amém? Como aconteceu na vida da Adriana, do André, na vida do Vitor. Amém? Quantas vezes a Adriana trouxe o nome do Vitor da igreja para orar? Para nós orar a roupa do Vitor, nós ungir. Quantas vezes a Adriana chegou aqui chorando, triste, cansada, olho cansado, de sofrimento. O André também, triste, angustiado. E Deus, chegou uma hora que Deus trabalhou. Amém? Então, e vai continuar trabalhando. Porque a obra não está completa ainda. Deus vai completar a obra. Assim também são todos nós devemos fazer.
Quando nós queremos a salvação de alguém, quando nós queremos uma libertação de alguém, é assim que procede. Vou trabalhar para a salvação de alguém. Amém? Não precisa você ficar no ouvido da pessoa toda hora, todo dia. Você tem que ir para a igreja. Você vai para a igreja. Você tem que ir para a igreja. Não, para com isso. Para com isso, não é bem assim não. Amém? Você tem que aprender a ganhar a pessoa do calado, ganhar a pessoa do silêncio, orar por ela, trazer a camisa dela, uma blusa dela, um lenço dele, um par de meia dele para nós orarmos, e aí a pessoa vai se libertando. Amém? Quando você menos espera, você tem um homem curado, sarado dentro de casa. Amém? Uma pessoa convertida na sua casa. Hoje ele está rejeitando de botão para a igreja. Mas vai chegar uma hora, devido à tua oração, devido à tua sabedoria, devido à tua inteligência, vai chegar uma hora que ele mesmo vai dizer: hoje nós dois vamos para a igreja. Hoje nós dois vamos para a igreja. Amém? Aí pronto. Você já acabou de ganhar a igreja. Você já acabou de ganhar ele, amém? Com a tua sabedoria. E uma outra coisa, você sabe que o mais importante também não é somente orar, não é somente, amém? É jejuar para salvar aquela pessoa. Amém? O mais importante também é o seu procedimento, é as suas atitudes, como agir dentro de casa. Sabe por quê? Que aquela pessoa não cristã, ela está de olho em você. Ela está te olhando, está te observando. Amém? Nossa, essa mulher é crente mesmo. Essa mulher ela é cristã. Se um dia eu for crente, eu quero ser com ela. Então começa a falar. Eu quero ser com ela. Ela vai para a igreja, ela ora, ela lê Bíblia, ela consagra a vida dela, tem negócio dela lá. Com a igreja dela, né? Se um dia eu tenho um crente, eu consigo ouvir ela. Aí começa a querer copiar a mulher. Amém? Sim. Uma coisa que a pessoa toma cuidado. Quando se trata de alguém que tem da mesma casa, que não é evangélica, você tem que pisar em casca de ovo com ela. Amém? Porque você pode ganhar ela para Jesus, ou você pode afastar ela também de Jesus. Amém? Porque é assim. Então, na verdade, a sua atitude fala muito mais alto do que o seu próprio pregar. O seu pregar não fala tão alto como a sua atitude. Quem crê assim? Amém. Isso aí nós sabemos. Quando nós estamos no meio de pessoas que não são evangélicas.